Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Meu nome é Dulce Guiar e no vídeo de hoje, mais uma dica de feira. Isso mesmo, vou te levar para conhecer a Quilt Craft Show em Curitiba, no estado do Paraná. Eu já tenho outros vídeos aqui no canal mostrando as dicas de feira que eu já fui esse ano, no ano de 2022. Então, se você está vendo isso no exato momento que eu postei esse vídeo, corre conferir que ainda dá tempo. Eu vou deixar o link da feira aqui embaixo na descrição do vídeo. E se você está vendo esse vídeo em outra data, já coloque na sua agenda para não perder a feira no próximo ano. Eu fui como guia de uma caravana e a gente foi visitar essa linda feira, uma feira de artes manuais. Então tem muita coisa, tem costura criativa, patchwork, quilting, outras artes de pintura e scrapbooking. É uma diversidade enorme de artes manuais, você vai adorar cada detalhe. E a feira está enorme, eu não vou conseguir te mostrar todos os estandes, mas tenho certeza que vou te mostrar uma grande parte e você vai ficar encantada porque está lindíssima. Então, se você mora aqui pertinho, corre conferir. Não esqueça de curtir e compartilhar com a sua amiga, quem sabe ela vai com você no próximo ano. Se você é novo por aqui e ainda não conhece as minhas dicas, se inscreva no canal porque toda semana eu trago dica nova, vídeo novo, sempre para facilitar o nosso dia a dia. E hoje eu vou te mostrar então essa dica de feira e vamos deixar de conversa e vamos lá para minha dica. Espera, deixa eu passar perfume. Ô meninas, e aí, todo mundo preparado para o Quilt Craft Show? Só gente bonita, né? Só gente linda. Todo mundo preparado. Vamos lá, então? E eu já cheguei aqui no Quilt Craft Show em Curitiba. Então, vem comigo nessa feira. Tenho certeza que você vai adorar. Eu já vim aqui pelo comecinho, que ela está lindíssima. Espero que você goste. Então, vem comigo que eu vou te mostrar tudinho. Então, vamos lá que eu vou te mostrar todos os detalhes. E essa feira... Olha só, já tem gente famosa aqui aparecendo no primeiro stand. E aqui eu já começo ó, com um stand de aviamentos para costura criativa, tanto na parte de costura em tecido, como também na parte de sintéticos. E nessa feira já começamos o primeiro dia com muita gente. Aqui eu já estou passando na metade do dia da feira, porque no início da feira os estandes estavam super lotados. Aqui ao lado tem uma praça de alimentação com muitas opções para você fazer um lanche delicioso. Olha só, cada detalhe lindo dos estandes. A parte de patchwork não é tão grande nessa feira, mas a parte de artesanato em geral é lindíssima. E talvez você vai ver alguns estandes muito iguais ao que eu já mostrei nos vídeos anteriores, mas também tem muita novidade que eu não tinha visto ainda. Então fica até o final para não perder nenhum detalhe. E para quem quer fazer as suas etiquetas, também tem muita opção de fornecedores de etiquetas e acessórios para você embelezar as suas peças. E aí tem stand de gente famosa aí, inclusive dando aula ao vivo. Esse primeiro dia não tem cursos, mas a partir do segundo dia vai ter cursos também aqui nessa feira. Então, se você quer, além de você ter a opção aí de fazer muitas compras, você pode vir e fazer cursos
aprender muitas técnicas. Então confere o link aqui na descrição do vídeo. Você pode conferir toda a grade de cursos no site, além de passear, comprar, vir aprender também aqui. E esse ano tem até loja famosa de São Paulo. Então olha só, grandes fornecedores de aviamentos para costura criativa, tanto na parte de tecido como na parte de sintéticos. Uma ótima oportunidade para você fazer boas compras. Mais grandes fornecedores, muitos aviamentos, olha só, do Rio de Janeiro, trazendo muita novidade no ramo de artesanato. E para quem costuma visitar essas feiras pelo Brasil, vai ver alguns expositores que sempre vêm para essas feiras, sempre trazendo coisas lindíssimas, cada trabalho perfeito. Eu não me canso de ver e rever os mesmos expositores em todas as feiras, porque eu sempre vejo novidade. Também tem muita coisa de bordado. Eu sou verdadeiramente apaixonada pela arte de bordado, o bordado à mão, bordado livre. Cada detalhe você vai se encantar, então corre conferir porque ainda dá tempo. E aqui, pelo jeito, tem mais gente famosa e na parte de sintético eu não conheço todos os famosos. Eu vi que nesses 2 últimos anos o ramo do sintético cresceu muito e isso eu vi de diferente nessa feira, que tem muito fornecedor e muitas artesãs no ramo do sintético. E tem aquelas artesãs que estão em todas as feiras, trazendo muita coisa linda. E a exemplo das outras feiras, as artesãs também trazem muitos projetos, então além de você poder comprar muitos aviamentos, você pode comprar produtos prontos e muitos projetos das peças que elas demonstram aqui na exposição. Então olha só, muita peça linda para decorar o seu ateliê, para você presentear alguém que ama artesanato. É uma ótima opção para presentear. O artesanato nunca sai de moda e, claro, não pode faltar o tão querido scrapbooking. Olha só cada peça maravilhosa para te inspirar.
E claro, como a gente fala aí de costura e bordado, tem muita empresa também vendendo as suas máquinas, trazendo muita opção para as artesãs, para facilitar as artesãs. Então tem muitos revendedores de máquinas vendendo as máquinas, facilitando a vida das artesãs. E inclusive uma ótima opção para você comprar máquinas é nas feiras, porque eles fazem preços especiais com facilidade para você comprar. Olha aí uma ótima opção para quem adora bordado. Olha só que show esse suporte para bastidor. Tem um cantinho para você descansar, tomar fôlego e continuar passeando por essa feira que está lindíssima. E como não poderia faltar, aqui o projeto Povo Solidário, onde elas doam os povos de crochê para crianças na UTI neonatal. Gente, é um projeto lindíssimo, eu deixei o link do projeto aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu não tive tempo de conversar com elas, mas eu vou deixar o link, quem quiser e esteja interessado em fazer doações, então entre em contato, o link está aqui na descrição. E aqui algumas opções de peças rústicas para você decorar a sua casa ou seu ateliê. Olha só, cada peça é lindíssima. E a exemplo das feiras anteriores, claro que o Natal está em todas. Lindíssimas peças, muitas opções natalinas de projetos e peças prontas para você comprar. Se você gosta de Natal como eu, muitas opções aqui para você se deliciar. E olha só, para quem gosta de pintura em tela, olha só cada tela a óleo maravilhosa. Gente, eu sou apaixonada por pintura a óleo. Eu, inclusive, já pintei e qualquer hora eu vou mostrar para vocês aqui no meu canal as telas que eu tenho pintada a óleo. E claro que não poderia faltar aquela comidinha gostosa, então tem opção de comida sim, porque feira é isso também. Mais mimos lindos para decorar sua casa ou seu ateliê, ou quem sabe presentear uma amiga que adora artesanato.
E a exemplo das outras feiras, não poderia faltar uma mostra lindíssima de quilts. São peças lindíssimas, vale a pena você vir conhecer. E eu mostrei um pouquinho de como foi a Quilt Craft Show de Curitiba. Espero que você tenha gostado. Muita coisa linda, então se der tempo, venha conhecer ou se programe para o próximo ano. Traga uma amiga e venha visitar essa feira lindíssima. E essa foi a dica de hoje, então mais uma dica aí de feira, de um festival de artes manuais maravilhoso. Espero que você tenha gostado, eu fiquei encantada. A organização está de parabéns, estava tudo perfeito. E eu quero te convidar para conhecer não só essa, mas as outras feiras também. Eu vou sempre trazer aqui dicas no canal, então confere os outros vídeos. Vou deixar um link aqui na descrição do vídeo para você não perder as outras duas e se organizar para o próximo ano. Quem sabe a gente se vê lá. E não esquece de compartilhar com seus amigos, porque realmente é uma dica fantástica. E se inscreve no canal se você é novo por aqui. Se você já é inscrito, deixa um like, porque isso me ajuda muito. E a gente se vê no próximo vídeo. Até mais!